Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind. O movimento interdisciplinar tem como principal característica o protagonismo dos nossos alunos. Esse protagonismo permite que eles consigam potencializar algumas características importantes, como liderança, criatividade e, principalmente, a tolerância, onde a diversidade fica muito presente nesse trabalho. Nós acompanhamos bastante esse trabalho, o dia a dia dos nossos alunos, e podemos perceber, principalmente, o envolvimento desses alunos, aquela questão realmente de pertencimento, de sentir bem, de poder saber que é aluno do ISBA, uma escola que tem como tradição a formação humana. Agora os senhores vão assistir essa peça que eu tenho certeza que ficou maravilhosa, porque foi feita de coração. E um recado para nossos estudantes e para toda a nossa sociedade. Em um mundo onde a relação virtual fica cada vez mais presente no nosso dia a dia, poder elaborar um projeto, um trabalho, onde a relação pessoal é a principal vertente, faz com que a gente possa acreditar novamente numa frase muito importante, que gente precisa de gente para ser gente. Noite de festa, noite de prestígio. Todos nós, né, estamos aqui para prestigiar um trabalho que reflete as práticas de todo no letivo, nosso movimento interdisciplinar. Movimento porque exige deslocamento, mexe não só com os nossos saberes, saberes construídos por nossos alunos, mas também com as suas atitudes, seus procedimentos. E este ano, como todos os outros, né, nosso projeto, nosso movimento é inspirado no tema da campanha da fraternidade. Eu vim para servir. E nossos alunos precisaram realmente se deslocar, se movimentar. Porque como pensar um mundo solidário, um mundo que não só que você pense, não só de forma individualista, mas pense no outro, dentro de uma lógica capitalista, dentro de uma lógica hedonista. Então, nesse processo, eles construíram toda a peça e o objetivo final é tocar no coração de vocês, para que vocês saiam daqui refletindo sobre qual a nossa missão no mundo, qual a missão, para que estamos aqui, como pensar um mundo que seja realmente solidário. Então só nos resta agora contemplar, apreciar o trabalho que foi arduamente, né, desenvolvido durante todo o ano letivo, um trabalho que visa realmente formar integralmente os nossos alunos.